2000. E por enquanto estamos na criação do nosso cenário, do nosso figurino. Mas em breve ele estará disponível e pronto para vocês aí de casa e aqui também para nós. E nossa primeira matéria é que o Grupo Nova Geração 2000, junto com os alunos da escola, apresentaram a peça O Saltimbancos. E os grandes repórteres Aline e Fábio Garotão foram lá para cobrir este grande evento. Vejam só. Boa tarde, queridos amigas, amigos. É claro, estamos de volta para vocês com a nossa TV NG 2000. E é claro, estamos nos bastidores da peça O Saltimbancos. E é claro, não poderíamos deixar de trazer para vocês, deste lado, isso, o nosso querido diretor. Oi! Isso, volta para cá agora. E é claro, nós vamos trazer aqui para vocês o nosso querido diretor. Oi! E é claro, nós vamos trazer para vocês agora com em primeira mão e de coração o elenco dos Saltimbancos. O primeiro é o Jumento. Rafael fazendo Jumento. Boa tarde. Boa tarde. Isso, obrigado. Já falou muito. Agora com vocês o cachorro. Fica aqui, ô infeliz. O cachorro. Isso. Gabriel Garcia fazendo o cachorro no Saltimbancos. Dê boa tarde para seus milhares de fãs. Boa noite. Ah, não, é boa tarde, né? Boa tarde. Gracinha, vou editar isso. E agora, é claro, nós vamos trazer aqui para vocês o Chester. Oh, quer dizer, a galinha. Venha. Isso. É a primeira galinha. Venha cá, dê oi para seus milhares de fãs. Para quem não sabe, essa aqui é a famosa Isa Leitão! Oi, companheiro! Fala com a boca, que senão ninguém ouve! Oi, companheiro! Isso, obrigado! E agora com vocês, a primeira gata do Saltimbancos, que é a maior nariguda da face da terra! O maior nariz, aquela que vocês viram comendo com sem a dentadura! Cássia Andrade, fazendo a gata do Saltimbancos! Boa tarde, Ney! Meus fãs queridos! Chega mais perto, infeliz! O microfone tá onde? Boa tarde! Isso, agora para vocês aqui diretamente do nossa querida TV NG 2000. Vamos fazer uma pergunta geral para vocês. Junta. Qual foi a emoção de participar da peça O Saltimbancos pela primeira vez? Foi uma coisa incrível. Isso, qual foi a sensação de ser a galinha e não ter botado ovo? Maravilhosa! Qual foi a sensação de achar que era gata, mas não tem nada de gata? Foi ótima, mas eu sou uma gata. E qual é a sensação maior de ser o grande cachorro? Maravilhosa. Fala com a boca. Maravilhosa. É maravilhosa. Esse cachorro é meio afeminado, mas tudo bem. A TV NG 2000 agradece a presença de vocês. E vocês vão estar em que teatro agora? Podem informar? Então, no momento estamos sem teatro, mas a gente está... É claro, ela não tem teatro porque ela não construiu. Futuramente estaremos apresentando a peça O Saltimbancos no Odete de Lima. Não percam, Odete de Lima, estaremos com a peça. E ficamos por aqui, vai com você. Estou eu aqui fazendo a entrevista com nossos quatro fantásticos. Ah! Agora vamos fazer uma entrevista com a nossa cadelinha. Ops, quer dizer, cachorro. Bibi, vamos lá, Bibi, qual é a sensação, Bibi? Te dá um latido. É maravilhosa. Chega. Agora vamos pro nosso jumento. Rafael, chega aqui mais. Rafael, qual foi a emoção de atuar do lado dos nossos amigos? Foi uma coisa impressionante. Eles são bons, Rafael? São bons, sim. Dá pra aguentar, né? É. Agora vamos fazer uma entrevista com a nossa gata, que não tem nada de gata. A nariguda Cássia. Olá, gente! Qual é a emoção de atuar do lado do Gabriel? É muito boa! Ela não gostou. Vamos lá com a nossa leitoa. Não, quer dizer, com a nossa amiga Isa. Isa, qual é a emoção de estar aqui atuando, Isa, com Saltimbancos? É muito emocionante! Emocionante! Ela gostou! Agora eu quero falar a emoção de eu estar aqui filmando vocês quatro! Vem pra cá! É horrível! Brincadeira! É muita emoção! E agora é com você, Fábio! Estamos de volta! Ah, não percam! Essa semana teremos mais um programa Bibi Entrevista! E agora, continuando a última cobertura do Saltimbancos, Fábio Garotão e Aline entrevistam o elenco do Saltimbancos.
Nossa, hoje eu não vou perder por nada. Essa semana vai ser... TVNG vai estar arrasando, hein? E a novela eu não vou perder porque eu sou muito noveleira, você não sabe. Vou ficar de olho na TVNG 2000. Eu também, não perco, fique ligada.